Você já ouviu os sussurros misteriosos que vêm da floresta? Dizem que, se escutar bem, pode ouvir a natureza contando segredos. Essa é a Floresta dos Sussurrantes, um lugar mágico e cheio de lendas. Muitos acreditam que ela tem vida própria e guarda algo muito antigo. Moradores contam sobre luzes estranhas, vozes no escuro e pessoas que voltam diferentes. Um garoto jurou que ouviu seu nome vindo das árvores. Desde então, ninguém mais quis ir até lá à noite. Lendas falam de uma árvore mágica no centro da floresta. Dizem que só os corajosos conseguem escutar o que ela tem a dizer. Alguns acreditam que criaturas encantadas protegem o lugar. Lila, uma menina de 10 anos, entrou na floresta com seu gato. Encontrou árvores que falavam, um portal escondido e uma missão: salvar a floresta que estava perdendo sua magia. Ela conseguiu, e desde então, tudo por lá mudou.